Resumão da Delícia GG. Neste vídeo, você vai ficar sabendo o que vai rolar nesta semana e também os principais acontecimentos que teve na semana passada. Atenção para a programação de lives desta semana, hein? Lives todos os dias, de tarde e à noite. E esta semana vamos começar sempre ao meio-dia, a primeira live, e a segunda live sempre às 18 horas, que é 6 horas da tarde. E claro, poderá haver mudanças e eu sempre vou avisar vocês com antecedência. Na terça-feira, ao meio-dia, temos Siphon Filter 3, jogo de PlayStation 1, e às 18 horas, GTA da Zoeira, a live mais interativa de todas, mano. Na quarta-feira, vamos ter GTA 5 modo história ao meio-dia, e às 18 horas, Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3 dublado. Mano, não perde, hein? Na quinta-feira, ao meio-dia, Medal of Honor 2, que seria o Medal of Honor Underground do PlayStation 1, Nostalgia. E às 18 horas, Euro Truck Simulator 2 Multiplayer Online. Sexta-feira, ao meio-dia, Ronaldinho Soccer 97 do Nintendo. E às 18 horas, Grid 2. Sabadaço, ao meio-dia, Project Cars 2. E às 18 horas do sábado, Gran Turismo 4. Domingo, por enquanto, especial. Agora que você já está sabendo de tudo o que vai rolar nesta semana, vamos para os principais acontecimentos da semana passada. No YouTube, tivemos episódios na terça, na quinta e no domingo. Episódios, 3 episódios por semana no YouTube, hein? Não se esqueçam também desta programação. Tivemos episódio da série Tourist Trophy, onde ganhamos as únicas duas motos da Buell do jogo, uma marca, a única marca americana. Também contei um pouco da história desta moto lá no episódio. Também tivemos episódio do Gran Turismo 4, finalizamos a marca BMW. E finalizamos a semana passada com mais um episódio da série Vigilante 8.2, Nostalgia, hein? Também terminamos o modo história com o Garbage Man, com o lixeiro. Foi bem interessante a história final dele. Iniciamos a semana de lives passada com Ship Rider, um dos únicos games de PlayStation 1 oficialmente dublado. Gran Turismo 3, enroscamos nos slalom da pista mais insana da Polyphony Digital. Siphon Filter 3, o jogo tá parecendo um filme do Missão Impossível. GTA da zoeira, não consegui progredir nada no game. A favela venceu de novo, cara. GTA V modo história, uma louca missão de trem depois do prédio e depois o Trevor Talarico. PokeMMO, Pokémon FireRed Online. Conseguimos todas as insígnias derrotando o Giovanni, mas levamos um pau da Elite Four, poxa. Ridge Racer 4, nostalgia com este game super dinâmico. Primeiro contato com o game. Olha, confesso que a física dos carros na corrida é bem estranha, viu? Euro Truck Simulator 2 Multiplayer Online. Estamos chegando nos 99% do mapa completo. Colin McRae 3, versão do PlayStation 2. Veio menos completa que a do PlayStation 1, a versão do Play 2. Atenção, hein? Mas foi bem interessante ver os primórdios de um dos jogos mais famosos de rally da atualidade. Famoso Dirt, né? Grid 2, reduzimos a dificuldade para ganhar as corridas e novos carros também. Project Cars 2, depois de reduzir a dificuldade do game, conseguimos bons resultados no GT4 de Aston Martin. E Gran Turismo 4, super testes com o Nissan R390 de rua. E agora, meus amigos, aqueles agradecimentos especiais, tá bom? Aos apoiadores da semana passada. Novos subs, novos apoiadores, novos membros da família. Will Lacerda, Bruno M8 e Lucas Chagas. E o pessoal que deu resub, o pessoal que continua, que renovou o apoio do canal na Gamer Gamer TV. O R Torma, 2 meses. Felipe Womisser, 7 meses. Fábio Pereira, 2 meses. Senhora Guinner, 7 meses. El Gabriel, 4 meses. E André R Machado, 6 meses. E também no YouTube, o André Alves
se tornou novo membro do canal. André, entre em contato comigo, hein? Pessoal, muito obrigado pelo carinho com o conteúdo. Agora sim, o resumão da delícia está mais completo, pois eu informo também qual o calendário de eventos que nós faremos nessa semana, na semana corrente, na semana atual, tá bom? Além de tudo que rolou na semana passada. Tá aí o calendário, não percam as lives, hein? Todo dia, ao meio-dia e às 18 horas. Um forte abraço, valeu, com muito carinho. Guilherme. Eu não resisto, vai.